Bom, para falar desse rapaz, que na realidade não precisa falar muita coisa, eu quero relembrar uma história minha mesmo, que há uns 2 anos atrás, quando eu estava vindo de São Paulo para cá, eu passei assim despretensiosamente num aeroporto, numa livraria, e comprei um livro desse camarada que eu sempre achei bacana para ler. Não foi surpresa e assim, eu me lembro com muito orgulho que quando eu entrei no avião, que eu comecei a ler esse livro desse camarada, nos 5 primeiros minutos eu já estava chorando e com vergonha de olhar para o lado para que ninguém percebesse a minha emoção. Eu falo que não é surpresa porque esse camarada, ele é um exemplo de talento e a gente já sabe disso há muitos anos. Eu e quase todos os brasileiros. Eu não estou mentindo não, né, Miguel? Como é que você está? Tudo bem? Tranquilo? Tudo bem. Beleza? E aí, galera? Beleza? Miguel, eu queria começar falando da sua capacidade multi, assim, né? Poxa, você sempre está metido em muita coisa, você não fica doido. Eu tenho uma amiga minha, psiquiatra, que brinca comigo, diz que já me diagnosticou que eu sou hipomaníaco. Aí eu falei, eu vou procurar para ver o que é hipomania, para ver. Você sabe que eu até me enquadrei um pouco dentro das coisas que eu li sobre hipomania. Eu tenho uma coisa que dizem que é característica. Eu sempre que eu imagino alguma coisa, eu imagino essa coisa realizada. Eu não imagino idealizada, digamos. Eu penso, eu tenho uma ideia para um espetáculo. Para mim, ele já é um espetáculo que vai acontecer, entendeu? Eu não questiono nem a possibilidade daquilo não acontecer. E, obviamente, não pensa que as dificuldades são obstáculos, né? Não, mas eu acho que a vida inteira, desde que eu morava na Ilha do Governador, que eu pegava ônibus para vir fazer aula de teatro, eu sempre achei que o universo conspirava a meu favor, entendeu? Eu sou um antiparanoico, não sou aquele que acha, ai, foda todo mundo contra mim, não. Eu sempre achei, não. Eu vou fazer, vai dar certo. É isso que eu quero, é assim que eu quero, e graças a Deus eu tenho conseguido. Quando eu abri aqui o nosso bate-papo, eu falei sobre o livro, né? Mas nem disse o nome do livro. O nome do livro é Vivendo em Voz Alta, e aliás eu recomendo muito sempre a todo mundo esse livro. E a gente lendo o livro, a gente fica muito, muito, muito próximo de você, lógico, e muito mais, como é que eu posso dizer assim, fica muito explícito a sua sensibilidade. Tudo importa para você, não é verdade? Eu acho que eu sou um observador do mundo, eu gosto de olhar para o mundo, eu gosto de olhar para as pessoas. Obviamente que o grande público me conhece como comediógrafo e como chanchadeiro, entre aspas, e com muito orgulho, porque eu tenho o maior orgulho no mundo de ser macaca. Sou macaca de gaiola, sou daquelas macacas que vem com um charuto na boca, um laçarote, já com o olho vazado. Mas eu acho que o grande público me conhece como comediógrafo e como comediante. Eu também não gostaria que me conhecessem de outra forma, como ator, não, porque eu só gosto de fazer comédia, mas como autor, eu sempre quis cobrir uma gama maior e as crônicas do Globo me deram essa oportunidade, né? Não, mas cá pra nós, você foi um pouco humilde agora, né? Porque você não é só comediante. Mas tudo bem, você gosta mais, né? De fazer graça, aquela coisa. Dá pra brincar mais. Eu me sinto feliz, né? Mas você faz muito bem, né, Miguel? Eu me sinto feliz, assim, onde eu... A gente fica relembrando, de repente, coisas como Noivas de Copacabana. Até parece que vai voltar no Viva, né? Eu falei, nossa senhora. Você deixou me acompanhar esse remake no Viva? Sai de baixo, que agora tá bombando, Facebook, Twitter. Toma lá da cá também, né? Mas você sabe, isso só veio... Isso, na verdade, é uma coisa que eu digo há muitos anos. Aquilo que tem qualidade, entendeu? Fica. Verdade. Tem uma história do Rapinoe, que é um diretor francês que eu adoro, que fez um filme que foi um fracasso. E o produtor, que era um homem de grande visão, disse a ele, naquele muito deprimido, o cara falou, espera daqui a 10 anos. Daqui a 10 anos você vai saber. Deixa eles falarem agora, eles estão no calor do momento. Daqui a 10 anos. E 10 anos depois ele dizia, meu Deus, era o meu filme mais bem falado, era o meu filme mais insensato. Então eu acho que eu nunca me deixo abater por críticas ou por comentários no calor do momento. Para mim, o que é mais importante é o que eu estou fazendo, se eu acredito efetivamente naquilo, porque quando a gente acredita, quando faz com o coração, quando é bom, fica.
verdade. E as coisas ficam. Você vê aí, né? O Saída de Baixo já tem quase 20 anos e continua no vivo, e as pessoas continuam gostando. Toma Lá da Cá já tem uns anos e continua sendo repetido. E tenho certeza que daqui a uns anos, Pé na Cova também, as pessoas, mesmo aquelas pessoas que olham hoje em dia com uma certa estranheza, que era o meu objetivo, causar uma estranheza nas pessoas, porque eu acho que a gente não pode ficar se repetindo, daqui a alguns anos elas vão olhar de uma maneira diferente. Mas e não falando especificamente desses trabalhos, né? Porque, imagina, a gente olha sua trajetória assim, tem muita coisa bacana, né? É, isso que você citou agora é praticamente assim, um passado recente, né? Mas tem tanta coisa bacana. Ah, assim, é. Se eu fosse citar, sim, imagina, só eu vou ficar falando aqui hoje. Direto. A Rosdória estava acabando, a gente já... Outro dia eu fui fazer o meu currículo tem 17 páginas, imagina. Foi mandar para alguém seu currículo, olha só. É que mandar, né? A gente, o Tom Jobim tinha razão, no Brasil a gente mata um leão por dia, bicho, senão... Ô Miguel, o que eu ia falar é o seguinte, quando você olha para trás assim, que você lembra essas coisas tão bacanas que você já fez, e olha que eu tô falando bem lá atrás, né? Sol de verão... Nossa senhora, já tem mais de 30 anos. O que passa na sua mente assim? Eu estou perguntando porque eu sei que você tem um lado meio saudosista Eu gosto da nostalgia, eu gosto porque eu acho importante olhar para o passado. Eu acho que é triste o povo que não olha para o seu próprio passado, porque é a partir da própria sucata que a gente constrói alguma coisa. Né? Então, o Miguel que entrou na TV Globo há 30 e... quase 33 anos atrás, e que eu me lembro a primeira vez que eu ainda aí na velha emissora ainda, e na hora do almoço o cara falou, o restaurante é aqui, se você quiser, você pode comer fora, pode almoçar aqui em cima. Ali na Fomart. É na Fomart. E eu entrei, e eu me lembro que entrei no restaurante e tinha o Ionar Magalhães, assim, câmera lenta, eu vi o Ionar Magalhães sentado numa mesa assim, eu falei, que eu tô fazendo aqui? Gente, eu tô almoçando no mesmo lugar que o Ionar Magalhães. E eu falei, eu cheguei onde eu queria. E anos depois você teve o privilégio de trabalhar com ela. Muito, muito, muito. Eu sempre aplaudo ela, grito, o mito, a lenda, Ionar Magalhães. Ela chegou a participar um tempo da partilha, né? Da primeira montagem, quando a Natália foi para Londres, ela entrou no lugar da Natália. Eu lembro. Miguel, eu queria que você falasse, assim, meio rapidamente, porque eu imagino que também seja muita coisa, né, que você esteja envolvido, mas... quais são os seus projetos, assim, por hora, assim? Eu estou indo para São Paulo, eu estou com uma agenda muito apertada. Eu estou indo para São Paulo fazer a temporada paulista do Alô Dori, que vai até julho. Eu acabo de gravar o programa em abril, a primeira temporada. Não sei se vai haver uma segunda, mas a primeira temporada eu acabo de gravar em abril. Que serão quantos os episódios? 23 episódios 23. Da primeira temporada do Pé na Cova. Eu vou para São Paulo fazer Alô Dori, mas... enquanto eu estou fazendo a Rodoli à noite, como eu não sei ficar parado, eu vou montar um musical, que é um musical que eu adoro, não como ator, estou traduzindo e vou dirigir, chama-se The Drowsy Chaperone, que eu traduzi como A Madrinha Embriagada. Que é com a Cláudia? Não, é um projeto do SESI. Ah, que bacana. A Estela Miranda que vai fazer, A Madrinha Embriagada. E é um musical muito doido, muito, muito cult. Muito cult. Mas já no Rio? Não. Não sei se o César está lá para... Poxa, o César geralmente fica em São Paulo. É verdade. Não sei, não tem. Eu sei que a gente construiu lá, eles me convidaram para fazer lá. Uhum. E é de graça, né? O César é grátis. Uhum. Eu ia dizer o seguinte, você tem um projeto com a Cláudia também, né? Que é uma parceria, inclusive, já de longa data. Mas eu não vou dirigir também. A Cláudia vai fazer Crazy for You e eu vou só traduzir. Entendi. Eu já comecei a traduzir Gershwin. Como é que você traduz Someone to Watch Over Me? São clássicos da música norte-americana. Eu até já comecei. Dizem que o amor sempre enxerga mal, quase nunca vê o que é fundamental. Nossa, eu tô por aí. Olha só, antes de entrar no palco eu já tô aqui, ó. Esse cara. Pô, Miguel, nem sei como te agradecer, meu irmão. Imagina, você é sempre bacana demais. Tá bom? Obrigadão. Galera, beijo e até grande. A próxima. Fiquem com Deus. Igual fazendo um vídeo show, né? Isso, com Deus. Um beijo muito carinhoso. Fiquem com Deus. E até a próxima. Valeu, gente.